Fala galera, nesse vídeo eu vou contar pra vocês como foi a minha experiência de fazer uma regressão a vidas passadas e como que isso teve um impacto super positivo na minha vida. Então, estou aqui na Costa Rica, vim aqui passar alguns dias para curtir esse belíssimo país e também fazer um trabalho aqui de mentoria para uma empresa que está se reinventando. E pelas sincronicidades da vida, o Pedro, esse líder da empresa, daí ele me conectou com a Carmen, que é uma grande amiga dele. Ela trabalha com várias terapias holísticas, inclusive a regressão para vidas passadas. E eu, como nunca tinha feito, já tinha feito hipnoterapia, né? Fiz regressão na minha própria vida, mas vidas passadas nunca tinha feito. Sempre tive a curiosidade de saber como é que é voltar numa outra vida, num outro corpo. Como que é essa sensação? Que tipo de insight isso pode trazer, né? A experiência com a Carmen foi muito mágica. Eu trouxe sempre essas regressões, essas experiências assim, você tem que trazer uma intenção, né? O que que você quer explorar durante a sessão, onde que você quer chegar, o que você quer alcançar, né? E aí eu trouxe um monte de coisa que geralmente funciona assim, você traz um monte de coisa superficial, umas coisas não muito profundas, e aí eu conversar ali com ela, ela te questiona, te ajuda a ter mais clareza da sua intenção. Eu tinha algumas coisas ali na minha cabeça, que uma era ter medo de... Eu tenho muito medo de perder tempo, de desperdiçar tempo, né? Por isso eu estou sempre otimizando minha vida, com hacks de produtividade, tentando fazer um monte de coisa ao mesmo tempo e tal, tentando fazer a vida valer a pena o máximo possível. Então, talvez fosse interessante explorar esse meu medo. Ou a questão da individualidade. Às vezes eu me sinto muito individualista, me botando sempre na frente das outras pessoas, com o intuito de, se eu não estou bem, como é que eu vou causar o bem para o outro, né? Então eu queria ver se eu poderia desenvolver um pouco mais de amor, HP, aquele amor a lá Jesus Cristo, né? Incondicional pelo outro. Então fui trazendo alguns elementos assim, e não necessariamente eles eram elementos ruins ou coisas mais sérias aí para eu me tratar. E na conversa ficou claro que ainda tem um elemento que para mim é uma coisa que eu preciso desenvolver melhor na minha vida, que é a questão de parar de ser controlado e guiado pela mente, escutar mais o meu coração, ser mais orientado pelo coração, guiado aí pela minha intuição, pela parte emocional. Eu ainda sou muito mente, sou muito racional, sou muito analítico, então eu queria desenvolver esse lado, e isso tem sido um trabalho que eu fiz em sessões aí da ayahuasca, né, com a planta, da iboga. Então tem sido uma jornada bem interessante, bem rica aí para conseguir fazer esse shift, né, essa mudança da mente dominando e guiando a minha vida para ir mais para o coração, que é muito mais potente, muito mais verdadeiro, é muito mais conectado com a nossa essência do que simplesmente a mente, porque a mente mente, a mente ela é apenas uma ferramenta, né, para você desenhar a sua vida. Então eu ainda estou, acho, desenhando muito da minha vida guiado pela mente, eu quero cada vez mais ser guiado pelo coração. E para mim essa intenção foi muito boa, porque é algo que eu já vinha trabalhando, e eu acho que dessa forma, sim, nessa sessão seria mais rico, né, os insights que surgiriam. Então eu fiz a intenção de voltar para uma vida onde nessa vida eu tinha sido orientado, guiado, conectado com meu coração. E foi muito louco. Eu era uma mulher, numa época eu morava num castelo, com todas as formalidades e toda a vida social ali de um castelo. Só que eu me sentia presa, eu me sentia, olha que louco, né? Era mulher. E foi assim, eu fui percebendo isso aos poucos. Você pode perceber de maneira mais visual ou mais sensorial ou auditiva, né? Cada um tem um estilo de visualização ou de conexão.
O meu foi um pouco de cada, acho que todo mundo tem um pouco de cada, mas o meu foi principalmente visual, eu consegui ver muita coisa. Mas no início eu fui sentindo uma pele macia, branca, um vestido branco, eu caminhando descalço no jardim, muito louco. E aí você começa numa idade específica ali, né? No caso era 23 anos para mim, e depois ela vai te orientando para vários momentos, várias outras idades, né? Você vai relatando o que está se passando ali e ela vai te orientando numa sessão de hipnose, né? De hipnoterapia. Então é a mesma técnica, um formato diferente, né? Mas é muito parecida com o que eu vivi lá com a Pipa também. E ela, a Carmen, ela é espanhola e inglesa, então eu fiz inglês, e que facilitou também, porque meu portunhol, talvez eu não conseguisse descrever muito bem o que eu estava sentindo ou vendo, mas só sei que a história foi muito detalhada. Eu consegui, em 5 momentos da vida, resumir, né, toda uma jornada quase do herói da vida, dessa minha outra vida, né? E eu tive a impressão que eu me chamava Nathalie, por exemplo, nasci na Inglaterra. E aí chegou um momento que eu vi que não poderia dar filhos pro meu marido. Então estava muito triste, meu marido tinha uma expectativa muito grande de que eu criasse uma família, que era o sonho dele, era a visão de sucesso para ele. E eu estava me sentindo cada vez mais preso naquela vida ali, até que eu resolvi escutar meu coração. Abandonei toda a riqueza, abandonei tudo, peguei o carro, saí sem destino, quer dizer, com destino, fui para a África, que era algo que eu queria, ajudar o próximo e ter filhos sem ter filhos, né? Então, não adotar necessariamente, mas cuidar de outras crianças. E aí eu fui dar aula de inglês na África, fiquei vários anos viajando pelo mundo, mas principalmente pela África. Depois tive um momento onde eu escrevi o livro da minha vida, se chamava Heart, tô até pesquisando aí no Google para ver se existe algo, né, congruente com essa história. E nesse livro eu contei a minha história de como acreditar no coração e ser guiado por ele pode trazer uma mágica linda para sua vida. E esse livro inspirou muitas pessoas, mulheres, homens também. Esse livro foi premiado, então teve uma cena lá que eu estava numa biblioteca na Inglaterra, ali em Londres, né, recebendo um prêmio numa espécie de evento PR e tal. E eu com 72 anos, meu primeiro livro, depois escrevi outros livros, mas esse foi o principal. Até vi uma capa azul, escrito Heart em letras de ouro, mas às vezes as coisas podem ter umas variações, né? Então é legal você pegar a essência e depois fazer algumas interpretações desses detalhes. E aí depois a última cena, que sempre na regressão acaba, né, que te leva no momento da morte, né? Da passagem. E aí eu me casei com 75 anos, né? Tipo, né, com um vovozinho lá. E o vovozinho tava segurando minha mão. Tá, eu na cama, assim, mas feliz de ter, sem arrependimentos, feliz de ter vivido uma vida onde as coisas fizeram sentido para mim, onde ter tido coragem de seguir meu coração me trouxe experiências incríveis, me fez gerar valor na vida de muitas pessoas, muitas crianças principalmente. Eu consegui amar, eu consegui ser amada. Foi uma experiência muito rica, eu sugiro para todo mundo fazer com alguém sério, alguém que possa te orientar e te guiar de uma maneira muito especial. Então, espero que tenha te inspirado aí, o meu momento Nathalie, onde eu voltei na minha vida passada, deve ter sido, sei lá, 1900, metade, de repente, do século 20, e vou dar uma googolizada aí, mais em detalhe, porque vai que eu encontro alguma coisa aí dessa Nathalie, né? E foi muito maneiro, eu super aconselho. Óbvio que você tem que ir com todas as suas barreiras céticas aí, mas de boa, né? Pra você não ficar julgando tudo, a sua mente analítica e sua mente consciente, ficar durante toda a sessão falando, não, isso é caô, não, isso não tem como dar certo, tal. Você precisa se permitir, permita-se. E eu acho que pode gerar uns insights bem interessantes, dependendo da sua intenção, do que você queira tratar, daquilo que você queira curar. Então fica super a minha dica,
Adorei. Então é isso, galera. Se curtiu, dê o seu like, deixe seu comentário aí embaixo. Ative as notificações no sininho, porque assim você não vai perder nenhum vídeo meu no futuro. E se você curte histórias de pessoas que vêm se reinventando e desenhando aí uma vida mais exponencial, dá uma olhada no meu podcast, está em todas as plataformas, é o Life Hacker Talks. Só botar lá no mecanismo de busca que você vai encontrar. E se você gosta desse estilo de vida, dessa jornada constante de autoconhecimento, me segue no @ianpborges lá no Instagram, que eu compartilho diariamente hacks de sabedoria. E dá uma olhada nos vídeos aí no canal, porque eu não tenho dúvida que você vai se inspirar bastante. Beleza? Até a próxima.